vereador. Essa aí é a Janaína. Olha o gatão que você é lindo. Nossa. Moraes, nesse exato momento, com a tocha olímpica da 7ª Olimpíada de Pingo da Futebol. Pingo. Tá cansada, velho. Cansada de mulher, pai. Esse vai aguentar. Senta a faixa. Aqui, ó. Direto aqui, ó. Já, vamos ver. Com o peito. Levanta Thank you.
essa humilde, mas sincera homenagem.
Música.